Sim, Mateu Pires, fala-me da experiência de receber em casa bandas como tem recebido hoje de manhã e agora vai receber os Capitão Fausto. Fala-me dessa experiência. Já sei que é os Capitão Fausto. Eu gosto do conceito, é interessante e pelo menos dinamiza a cidade e a cultura. E ter a sua casa, que é o seu lar, e ter uma banda de pessoas desconhecidas e receber pessoas que não têm conhecido. Temos que abrir as portas e participar. E é ótimo e é bom. Então tem gostado dessa experiência? Sim, muito. Já gostei do Knock Knock, isto vem um bocado, acho que por arrastamento. Acho que a ideia surge daí e é para continuar. Fausto, qual foi a ideia do projeto? Como é que tu começou? Ninguém quer dar a voz? Vou dar aqui um passarinho. Nós já tocávamos todos em outras bandas juntos e já nos conhecíamos há muitos anos, somos amigos do Liceu. E tínhamos outras bandas, mas só que sempre falámos em fazer um projeto diferente, não sei, que é uma música um bocado mais diferente, em português. E que tendências é que vocês seguiram para formar este projeto? Imensas. Nós seguimos tendências, aliás, seguimos tendências de várias décadas e vários géneros de várias décadas. É uma coisa assim enorme, só que claro que nós focamos imenso em música rock e rock, pop. Se calhar tem assim um bocadinho uma forma à primeira vista amorfa, porque resulta diretamente dessa, acho que é o excesso de influências que nós conseguimos ter, porque a nossa adolescência foi passada já nesta altura do download e de em vez de ter 10 ou 20 discos, que se gosta de ter 200 ou 300, e portanto acho que é um bocadinho o resultado dessa facilidade que nós tivemos a ouvir boa e má música. Então, como é que o Capitão Fausto vê este Mi Casa És Tocado? Eu acho que é uma oportunidade é muito engraçada, eu estou a gostar neste ambiente e acho que pode dar... Estou um bocado às cegas, não sei como é que vai ser, mas acho que pode ser uma coisa divertida. Então, uma mensagem que vocês queiram deixar aos leitores da Rua de Baixo? Acho que deviam apoiar e vir ver mais experiências como estas. Eu adorava que soubeste mais vezes de vir assim uma casa de uma pessoa que eu não conheço de lado nenhum e ver um concerto de uma banda nova ainda por cima. Aliás, eu quero imenso ver imensos concertos hoje, já tive a lista de artistas e tenho que me organizar também aquilo pelos horários e quero imenso ver imensas coisas, por isso aproveitem. O Sr. José Luís vai receber o Zui Trust aqui em casa. Qual é a sensação de na sua casa, no seu lar, receber uma banda deste gabarito? É sempre bom, é uma experiência diferente. Aliás, aqui na Capital Europeia da Cultura, em Guimarães, estamos a ver momentos únicos. Já no fim de semana passada foi um fim de semana para não esquecer. E agora receber aqui na minha casa o Zui Trust é qualquer coisa, é uma experiência única. Então já conhecia a banda e isso ainda traz mais ênfase a esta experiência? Sim, eu costumo ouvir a Antena 3 e é uma das minhas rádios preferidas e eles passam lá e depois fui fazer um download para poder pôr aqui para as pessoas que não conhecessem os We Trust poderem ambientar-se um bocadinho à música, que é boa e é um grupo português excelente. Então, como vimaranense, sente-se bem e sente que aderir a esta experiência foi algo bom? Sim, esta experiência cabe a nós vimaranenses, temos que aderir e temos que fazer a experiência para as pessoas também poderem vir à casa dos outros assistir a momentos como este. E se não é a participação de todos os portugueses e dos vimaranenses em especial, e abrir as suas portas à Capital Europeia da Cultura, isto nunca iria a bom porto. E neste caso, todos temos que fazer parte da Capital Europeia da Cultura e por isso abrimos as portas da Alameda para trazer cá as pessoas, os convidados. Qual é a vossa sensação perante a boa receptividade do Disney New Countries, do vosso álbum?
Pá, é claro que é sempre fixe para uma banda saber que lançou um disco e que, principalmente quando nós, com o sucesso que o primeiro single teve, nós estávamos com um bocadinho de medo de perceber qual era a reação ao disco e realmente a reação tem sido mesmo boa e nós ainda hoje chegamos aqui e vemos as pessoas a cantar outras canções do disco, pá, e claro que é o melhor que se pode esperar. Se foi a Better Non Stop, era mesmo isso que eu ia perguntar. Vocês não acham que a fasquia foi colocada demasiado alta e depois correm o risco de não se superar? Não, é como eu te dizia, acho que já estamos a superar. Aliás, eu acho que começamos a superar isso desde o primeiro concerto que nós demos, em que sentimos realmente que as pessoas estavam a aderir a todo o resto, a todas as outras canções, e que ficaram para ouvir mais do que a Time. Nós fizemos propósito para não pôr a música, por exemplo, no fim do concerto, e pusemos mais ou menos a meio, e as pessoas ficaram para ouvir o resto e aderiram ao resto. Eu acho que ter uma canção destas é um privilégio, não é nunca uma prisão, não é? E, tipo, nós só estamos agradecidos a esta canção e àquilo que nos tem proporcionado, nunca ao contrário, nunca achar que estamos presos a ela. Ela faz parte do disco, não é? Faz parte. Outra das perguntas que eu ia colocar era o facto de vocês cantarem em inglês e ser neste momento, não ser um seguimento que a maioria das bandas tem levado, acham que isso faz com que o vosso público seja mais alargado? E também pego no exemplo de que sei que vocês tiveram receptividade de pessoas noutros países que ouviram a vossa música e sentiram outro tipo de sentimento. E se calhar isso facilitou-nos talvez um bocado, como tu dizias, abrir portas lá fora e realmente temos tido feedback. Ainda há bocado estava-lhes a contar que no Facebook ontem houve um gajo da Rússia a comentar e hoje um gajo de Espanha. Claro que, para quando cantas em inglês, é um bocadinho mais fácil de comunicares na língua que muita gente conhece e também entender-te talvez mais facilmente. Então, este conceito do Mi Casa, És Tu Casa, é um conceito que vocês aderiram e aderiram bem e olham com bons olhos esta iniciativa? Sim, opa, eu quando nos convidaram achei logo uma ideia espetacular, vir assim tocar num ambiente familiar, intimista. Acho que é um bocadinho também o lugar destas canções. Acho que o disco podia ser facilmente ouvido nesta sala, por isso acaba por ser engraçado vir aqui, estar in your face com as pessoas, com o público direto, sem palcos, sem, não é? Acho que essa proximidade a mim agrada-me. Eles querem falar sobre isso? Sim, foi exatamente o que o André disse. O próprio disco acaba por ser todo ele bastante intimista, logo vai resultar bastante bem num ambiente destes, mais cozy, mais familiar. Uma mensagem que vocês queiram deixar aos leitores da Rua de Baixo? Leiam a Rua de Baixo. Um abraço a todos os leitores online da Rua de Baixo e a toda a equipa. Tem lá uns amigos, por isso um abraço para vocês também. Zé Eduardo, esta que vai ser a segunda experiência desta banda aqui na sua casa, diga-me qual é a sensação de ter de abrir as portas para a música e para pessoas que são desconhecidas. Para começar, é um prazer. Percebi que a banda, ainda por cima, são todos muito simpáticos, é mais uma sorte, mas já sabia que eram bons músicos e acho que a iniciativa tem corrido muito bem. Antes desta banda tivemos outros músicos que vinham da Fundação Orquestra Estúdio, também correu bem, foi um sucesso, teve muita gente cá dentro e lá fora, e eu próprio tive que ficar lá fora, mesmo como dono da casa. Pela amostra que tive do primeiro concerto, já percebi também que vai ser outra vez casa cheia, e é ótimo, eu gosto de receber pessoas, para além dos amigos, gosto de receber outras pessoas, e hoje ainda está a ser uma casa mais concorrida devido ao concerto que tenho cá. Então sente-se um sortudo por ter uma banda tão, tão boa e com tanta qualidade aqui em sua casa? Sinto, porque hoje à tarde apercebi-me que eles vinham tocar cá, não porque tivesse tido alguma informação, mas porque eles próprios puseram no Facebook que vinham tocar nesta morada, e quando anunciava às pessoas quem vinha cá tocar, as pessoas ficavam satisfeitas e diziam logo estou lá, logo estou aqui, e está a correr muito bem. Então o feedback do Mi Casa, És Tu Casa é esse mesmo, é esse positivismo que tem vivido? Sim, tem corrido tão bem que eu espero que isto se repita noutras alturas. Já nem tem que ser com a fundação da cidade de Guimarães e com a capital da cultura. Eu sei que agora há outros meios financeiros, mas acho que isto pode ser feito noutras vezes com outros artistas locais. Eu estou disposto a abrir a casa outra vez. Vá, os Bestiu têm estado na onda e contem-me o segredo deste duo, deste formato. Segredo, não há assim propriamente um segredo. Nós começamos os dois a trabalhar em 2010, no início. Eu estava a gravar um disco e eu e a Catarina já tínhamos tido um projeto dos dois. Lembro-me de a convidar para cantar umas músicas e uma coisa funcionou muito bem. Engrenamos outra vez os dois no esquema antigo e decidimos que o caminho era por aí e decidimos antes fazer um disco os dois.
Então achas que esta sonoridade que os Westwood adotaram que tem sido um ponto fulcral para o sucesso? Eu acho que sim, uma coisa bem anexada à outra, e acho que o facto de nós termos influências musicais diferentes contribuem para este tipo de sonoridade que tem resultado bastante bem e que nos agrada a 100%. Então, o facto da faixa do Hangout ter estado nos novos talentos da FNAC, isso foi um bom pronúncio para o futuro da banda? Foi, é sempre bom. Quando somos, como é que é, reconhecidos numa coletânea desse género, é sempre bom, é sempre uma rampa de lançamento. Quanto mais reconhecimento, melhor. E a experiência de hoje, do Mi Casa Es Tu Casa, uma palavra que tu queres dizer, Ed? Está a ser espetacular, a casa é espetacular, os anfitriões são ótimos, é um conceito muito engraçado este, há uma proximidade muito grande mesmo entre o público e a banda, e corta-se muito essa distância que às vezes temos nos concertos maiores, e isso é, acho que é tão engraçado para nós e divertido como será para o público. Nós estamos a gostar imenso, já tocamos agora o primeiro, vamos tocar agora um a seguir, e até agora estamos a gostar imenso. A mensagem que vocês querem deixar para os leitores da Rua de Baixo é qual? Qual? Ora bem, ouçam Bestius, não sei. Que mensagem é que dizemos? Ouçam boa música. Ouçam boa música, ouçam Bestius e ouçam bandas portuguesas, estrangeiras, o que quiserem. O que vos dê na gana, mas ouçam música. Um bocado egocêntrico isto, mas não, continuem o bom trabalho. Nós somos seguidores por causa da Rua de Baixo há bastante tempo. Desejamos a continuação à Rua de Baixo do meu trabalho e aos leitores de continuem a acompanhar a Rua de Baixo, que é um projeto que deve ser.